meu nome é Pedro. Então, ó, vamos lá todo mundo aqui. A corridinha da Grada vai começar. Pra isso, eu preciso que todo mundo primeiro me ouça, beleza? Por quê, pessoal? A gente deu pra essa corrida aquela baratinha de esgoto. Olha lá que bem agitada. Ela é aquela barata suja de esgoto e além de rápida, ela é fujona. E já aconteceu dela fugir. Ah, e quando isso acontece, a primeira coisa que ela faz é subir na mão da criança que tá encostando no baratódromo. A gente sempre pede, ó, é o seguinte, todo mundo, mãozinha pra trás assim, e todo mundo faz isso pra trás agora. Posta ali, ó, ninguém pode encostar no baratódromo. Dois passinhos pra trás, um pra trás. Beleza? Então fechou. Ó, tem que sair essa final que a minha amiga Manu vai ficar ali pra me ajudar. Então, seguinte, pessoal, lembra da regrinha que é até o final, ó. Se ficar com a mãozinha aí, a baratinha vai subir na mão e vai virar corrida de humano e não de barata. Então toma cuidado. Essa baratinha, pessoal, quem escolhe, como vocês já devem ter descoberto na casa de vocês, ela é bem rápida, né? Ela consegue correr cerca de 1,5 metro por segundo, que é o tamanho do nosso baratódromo. Então, se vocês piscarem, vão perder a corrida. Então corre isso tudo aqui em um segundinho. Elas são bem rápidas. Pra ter uma ideia, mais ou menos, ela conseguiria, se tivesse o meu tamanho, mais ou menos, ela conseguiria correr mais que um carro de Fórmula 1. Mais que 200 km por hora. Ela é bem rapidinha mesmo. Então, o que acontece na nossa casa é, esse animal é sensível à luz e ao barulho. Aí, geralmente, a gente tá lá na nossa casa e aí a gente acende a luz de um cômodo, vê ela. Ela já se incomoda com a luz, ela já vai começar a correr. E aí você vai gritar, vai piorar tudo, porque ela não gosta de barulho. E ela vai procurar o que? A sombra. E ela vai ver a nossa sombra atrás da gente. A gente vai correr dela, ela vai correr atrás da gente. E aí fica essa loucura. Então, por isso, isso que acontece na nossa casa. Ó, baixinho, peraí. Já que ela é sensível à luz e ao barulho, eu vou deixar ela alongando e aquecendo aqui no escurinho. Enquanto eu pergunto pra vocês, principalmente para as crianças, eu quero que me responda: o que que esse animalzinho vem procurar na nossa casa? Quem sabe me dizer? Comida. E ele mora onde? No esgoto. Não é legal receber visitinha dela em casa, porque ela traz doença, traz a sujeira do esgoto. Não é legal, né? E ela vem procurar comidinha que a gente esqueceu de guardar e dormiu sem deixar, sem tampar a comida. Mas eu acho que ela prefere, sabe o quê? Ela sempre visita a boca de criança que dorme sem escovar o dente. É verdade. Então, se você dormir sem escovar o dente por preguiça, o que, que vai acontecer? A baratinha vai entrar na boca, você vai acordar com barata na boca. Não vai ser legal, alguém quer acordar com barata na boca, pessoal? Eu que não! Tá vendo, tu? Então tem que escovar o dente antes de dormir, né? Porque senão vai acordar com barata na boca. Então, pessoal, antes de eu separar as nossas torcidas, vou lembrar vocês que ninguém pode estar encostando no baratódromo. Os passinhos pra trás e a mãozinha pra trás continuam até o final, beleza? E agora eu vou perguntar se vocês aqui querem uma corrida com ou sem emoção. Com emoção? Ouve todo mundo falar com emoção. Então, se vocês olharem ali no final, ele é vazado. Tem os buraquinhos ali. Ah, não. Não solta não, pelo amor de Deus. E o que acontece? Ganha a pessoa que pegar a baratinha que passar ali primeiro e mostrar bem de perto pro resto da campeã. É brincadeira. Você com emoção, ele vai soltar. A Manu vai me ajudar. Ele tá brincando. Ela vai tampar com esse tubinho que é escuro. Lembra que eu falei que elas não gostam de luz? Então, elas vão entrar no tubinho. A ideia, pessoal, é que todas elas entrem. Então ganha a baratinha que entrar no tubinho primeiro, tá bom? Então se entrarem todas, é a que entrou primeiro. Se chegar ali na beirinha de entrar, mas não entrou, não é vencedora. Só ganha se entrar no tubinho. Beleza? Não, todo mundo entendeu? Porque tem que torcer bastante pra sua barata ganhar, porque tem um prêmio surpresa do museu. Que assim, ninguém pode falar se já souber. E quem não souber, fica tranquilo que não é barata. Barata vocês têm em casa. Então, vamos lá, pessoal. Cuidado com os tubinhos, eles são rosqueados. Cuidado com o baratódromo, não pode encostar, ó, os passinhos pra trás. Então, cuidado aí. Agora vamos separar as torcidas. Quem vai torcer pra número 1? A Beach também torce. Número 2. A número 3. A número 4. E a número 5. Beleza. Então, no já, eu vou soltar as baratas e junto vocês soltam a voz. Pode gritar, pode bater palma, só não pode encostar no baratódromo.
E se encostar no tubinho e a barata estiver dentro, ela vai cair, vai virar corrida de humano. Não vai ser legal. Então não encosta no tubinho, beleza? Então vamos lá comigo. No já. Um, dois, três e já! Pessoal, a vencedora foi a barata número 2. Oh, rápida mesmo, hein? Meu Deus! Elas são meio rápidas, mas ela foi a primeira entrando tudo, pessoal. Porque, ó, não pode encostar, cuidado. Então, eu vou perguntar, quem tava torcendo pro número 2, levanta a mão. Beleza, pros vencedores, eu vou vocês vão ter, aí você vai responder. Pros vencedores, eu quero saber se vocês querem dividir o prêmio com todo mundo ou vai ficar só pra vocês. Só pra vocês? Ó, ele tá falando que ele quer só pra ele. É, só pra gente. Então é isso, então ele não quer dividir o prêmio, então você pode me receber, que o prêmio vai ser tirar uma foto dando um beijo na bunda da baleia. Brincadeira, pode mandar um beijo de longe pra baratinha, pessoal. A gente agradece a atenção. Essa foi a nossa corrida das três. A gente vai resgatar ela. Agora a gente vai resgatar ela. Se tiver acabado o passeio, tem um QR Code de avaliação. Se não tiver acabado, fica à vontade. Cadê o